E o programa Toda Mídia está começando agora, sabe aonde? É, na Esquimó Sorvete. Eu vou agora degustar o sorvete de goiaba, de frutas. E vocês vão assistir, sabe o que agora? O melhor bar da Praia Brava é o Soul Beach Bar. Com uma festa animal à noite que vocês vão curtir a partir de agora. Curta agora aí, pessoal. E eu vou degustar esse sorvete aqui na Esquimó Sorvete. E eu fui! Move Green é um veículo compacto e versátil, movido a bateria, que une o útil ao agradável. Motor elétrico de 800 watts, guidão dobrável, até 2 horas de autonomia, velocidade de até 35 km horários, suspensão traseira e dianteira, indicador de carga de bateria. Assento confortável com regulagem de altura e removível. Você e o mar. O sol reflete seu visual. Balneário Camboriú tem a caixa de surpresas mais desejada do litoral. Na Gilberto Imports, você encontra sua marca original, como Ralph Lauren, Tommy Hilfiger, Abercrombie & Fitch e Hollister. Uma loja pensada para cada detalhe do seu gosto. Na rua 1520, número 20, box 34, no centro de Balneário Camboriú. Telefone 47-3398-2293. Tu te digo.
Pois é, irmão, noite em casa, qualquer trocadinho é bem.
Tudo no caminho, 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 t